estamos de volta com mais um Cozinha Fácil e receita gostosa é aqui na telinha da TV Câmara Campinas. Olha só, hoje nós estamos aqui no Milord e a nossa convidada Yara. Tudo bem, Yara? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Yara, que receita que a gente vai ensinar para o pessoal de casa? Hoje é o banquete de costela. E é fácil de fazer? É facinho. E ó, receita aqui ó de costela, um banquete, e é um banquete dos reis, né? Isso. A gente remete aqui no nosso restaurante a era de 900 a 1200 e a gente trabalha com carnes de caça, pesca, né? E era um prato que era servido aos reis antigamente, né? Gente, ó, aí você vai falar assim, mas costela, essa costela é premiada, não é? Sim, ela tem temperos diferenciados, né? Uhum. A gente usa vários temperos diferenciados, como cravo, canela. Que delícia! Tudo isso a gente vai chegar num sabor que a gente desconhece, porque hoje, quando a gente faz costela, a gente faz aquela costela tradicional. Sim. E aqui a gente vai fugir do tradicional e ela vai ser cozida também no vinho. No vinho. Olha só. A gente usa o vinho também, porque ele suaviza também os temperos, né? Uhum. E harmoniza mais o prato. Ó, é uma receita simples, fácil de fazer, vão poucos ingredientes. Sim, poucos, né? Ingredientes. É uma receita cara? Não muito. Uhum. E aí é uma receita que a gente vai acompanhar ela com várias coisinhas, né? Sim. Quais são as sugestões aqui? Tá, a gente serve o banquete com uma salada camponesa. Ela acompanha milho, purê de batatas, ovos. É, geralmente a gente também oferece para os nossos clientes o hidromel, que ele acompanha muito bem com a carne. Harmoniza. Harmoniza muito bem. O que é o hidromel? O hidromel é fermentado de água e mel. Uhum. E reza a lenda, antigamente, que os reis, quando iam casar seus filhos, eles faziam com que eles tomassem 30 dias de hidromel. Olha só! Assim, poderiam, a maior probabilidade, terem filhos homens. Olha, gente, que história, né? E aí, uma história que eu quero, né, que você conte pra gente, é você falou assim, salada camponesa. O que vai nessa salada? Vários ingredientes. Ah. A gente tem cenoura, tem beterraba, tem o pepino, rabanete, vários ingredientes. E aqui é uma mostarda, um molho de mostarda. É maravilhoso, é mostarda e mel. Adoro, adoro. Maravilhoso. E por falar em molho, esse prato aqui, esse banquete, também é servido com outros tipos de molhos, né? Sim, a gente tem a parte para acompanhar o pão, que também é feito aqui na casa. A gente tem o molho de pimenta e o molho pesto, que acompanha muito bem com a carne. E os ovos? Também. Milho? Isso. Gente, quer mais alguma coisa? Precisa de mais alguma coisa? Maravilhoso. Yara, o pessoal de casa, eles já estão acostumados, eles pegam um caderninho para anotar, né? Abrem o bloco de notas do celular. Sim. Vamos passar as quantidades da nossa receita? Vamos? Vamos sim. Então, confira aí. Anote aí, 1 quilo de costela, 1 colher de chá de tomilho, 1 colher de chá de pimenta do reino, 1 colher de chá de cravo em pó, 1 colher de chá de canela, 1 colher de sopa de sal, 150 ml de vinho tinto seco. Anotou tudo que vai na nossa receita, a gente segue aqui dando dicas. E aí, Yara, que dica você daria para executar esse prato aqui e não errar? Tá, é principalmente a carne. A carne. A costela minga, uhum. Porque ela tem mais carne, menos gordura, então rende mais. Minga é a qualidade da carne. Isso. É um tipo. É o corte dela. É o, né, corte minga. Da costela. Isso. E aí, mas eu consigo fazer com outro corte? Consegue fazer. Consegue. Só que a perda na carne ela é bem maior. Ah, entendi. Pra essa receita. Renderia menos. Renderia menos. Sim. Entendi. Essa receita aqui, gente, ela vai render pra quantas pessoas? De 2 a 3 pessoas. Bastante. Pra comer bem. Bem servido. Bem servida. E aí, olha só, no momento do modo de preparo, o importante também é você separar a gordura, a pele e o osso, né? Sim. Então, a gente tira só a parte da carne, o restante é descartado. E aí é desfiado? Ela é toda desfiada. Na mão mesmo, rústico? Com a mão, tudo rústico. Uhum. A finalização dela é com o queijo, né? A gente usa a mussarela. E deixa uns 10 minutinhos no forno. Se quiser usar algum outro tipo de queijo, pode usar?
eu não aconselho. Tá, a gente fez bastante testes, né? Uhum. E com a mussarela foi o melhor prato. Olha só que dica. E aí, gente, confira então um modo de preparo. Vamos lá. Coloque na panela de pressão a costela inteira. Tempere com sal, hortelã, tomilho, pimenta do reino, cravo em pó, canela, vinho tinto seco, e por último, a água. Leve para cozinhar por 40 minutos na pressão. Feito isso, deixe esfriar para desfiar a costela. Retire a gordura, a pele e os ossos. Deixe só a carne. Coloque o queijo mussarela por cima. E leve para gratinar por uns 10 minutos. Forno 180 graus. Costela no ponto, dê uma mexida para misturar o queijo com a carne e coloque na bandeja. Você pode servir com milho, pão, ovos, salada e purê de batata. Está pronta a nossa receita. Estamos de volta agora para finalizar o programa. É aquela parte ruim que toda vez vocês me acompanham. Yara, é a parte que eu vou aqui, ó, degustar, experimentar, né? O banquete dos reis. Sim. E aí, enquanto eu vou me servir, gente, ó, tem aqui o pratinho já. Ela separou aqui um garfo e uma faca. Deixa eu pegar. Enquanto eu vou me servir, né, vou pegar aqui
Pessoal de casa que gostou da receita, como é que faz, né? A gente trabalha com iFood, Rappi, para quem quer a comodidade de estar recebendo a nossa comida em casa. Para quem quer nos conhecer, a gente está na Rua Sacramento, 367, Centro de Campinas. O nosso telefone é o 3308-2014, Instagram Milord Taverna. Segue a gente lá. Tem vários eventos acontecendo também na casa, sim, eventos especiais, a gente, né? Tem eventos especiais, corporativos, casamentos. Vem conhecer a gente. Pessoal adora, né? Sim. Conhecer um pouquinho dessa história, né? Sim. E olha só, pessoal que gostou, então, tem essa oportunidade. Nós, né, adoramos. E vou falar o que eu achei. Achei o seguinte, tempero diferente, a carne suculenta, né? O pessoal precisa experimentar, não precisa? Sim, com certeza. Oi, Yara. Vem pra cá. Eu quero agradecer, então, por receber a gente aqui no espaço de vocês. Tá. Né? E sempre que tiver, assim, uma receitinha gostosa, chama que a gente volta. Ah, tá bom. Combinado. Ó, a gente vai encerrar o programa por aqui, porque ó, esse banquete aqui, a gente divide? Vamos dividir? A gente divide. Tchau, tchau, gente. Obrigada. Obrigada.